sendo detetive, mas sem que está. Mas começo a achar que você não merece o privilégio de lutar contra mim. Contra vez eu lhe negue essa honra. É uma questão de princípios. Henry Adams é uma anomalia. Está infectado há muito tempo. Recebeu uma transfusão de sangue após uma bem-sucedida cirurgia de substituição de quadril. Depois de voltar ao trabalho, a equipe informou que ele havia mudado para melhor, se tornado mais calmo e amigável. Quando me aproximei de Henry, assim que soube da sua transfusão, ele se recusou a ser cuidado e precisou ser detido à força. Se houver uma cura para o seu sofrimento, ela será encontrada nele mesmo.